o número 1 da net. O dono das técnicas, menino malandro. Faz tauas, quando nasceu do jeito que o DJ do faz tauas. Hoje vou lhe machucar, vou lhe rebolar, vou lhe entortar. Mas hoje eu vou lhe machucar, vou lhe rebolar, vou lhe entortar. Hoje vou lhe machucar, vou lhe rebolar, vou lhe entortar. Mas hoje eu vou lhe machucar, vou lhe rebolar, vou lhe entortar. Net. No doubt I do it. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit.